Eu estou blindado. A minha vida está blindada e segura. Tudo que eu conquistei está longe de toda inveja. Tudo que eu sou está longe de toda inveja. Eu desenvolvi imunidade aos olhares maldosos. Os meus inimigos estão cada vez mais conformados com a minha vitória. A minha postura impõe respeito e temor. A minha postura causa uma necessidade de respeito naqueles que me invejam. A minha linguagem corporal faz as pessoas terem admiração por mim. Ameaças são inexistentes. O medo é inexistente. Eu confio que sou maior que todo tipo de maldade. Eu atraio o bem. A bondade está ao meu redor. Somente pessoas boas e amigáveis estão ao meu redor. Eu encontrei o equilíbrio e a paz. Eu estou em paz. A paz reina na minha vida. Todos me amam e eu devolvo esse amor com mais amor. Eu sou amado e querido por todos que me conhecem. A inveja perde a força quando o assunto sou eu. Eu estou no controle de absolutamente tudo. Eu tenho o poder de cativar qualquer pessoa. As inimizades são inexistentes. Eu só consigo atrair bons olhares. Eu só consigo atrair o que é bom. Eu só consigo atrair o bem. Eu estou blindado. A minha vida está blindada e segura. Tudo que eu conquistei está longe de toda inveja. Tudo que eu sou está longe de toda inveja. Eu desenvolvi imunidade aos olhares maldosos. Os meus inimigos estão cada vez mais conformados com a minha vitória. A minha postura impõe respeito e temor. A minha postura causa uma necessidade de respeito naqueles que me invejam. A minha linguagem corporal faz as pessoas terem admiração por mim. Ameaças são inexistentes. O medo é inexistente. Eu confio que sou maior que todo tipo de maldade. Eu atraio o bem. A bondade está ao meu redor. Somente pessoas boas e amigáveis estão ao meu redor. Eu encontrei o equilíbrio e a paz. Eu estou em paz. A paz reina na minha vida. Todos me amam e eu devolvo esse amor com mais amor. Eu sou amado e querido por todos que me conhecem. A inveja perde a força quando o assunto sou eu. Eu estou no controle de absolutamente tudo. Eu tenho o poder de cativar qualquer pessoa. As inimizades são inexistentes. Eu só consigo atrair bons olhares. Eu só consigo atrair o que é bom. Eu só consigo atrair o bem. Eu estou blindado. A minha vida está blindada e segura. Tudo que eu conquistei está longe de toda inveja. Tudo que eu sou está longe de toda inveja. Eu desenvolvi imunidade aos olhares maldosos. Os meus inimigos estão cada vez mais conformados com a minha vitória. A minha postura impõe respeito e temor. A minha postura causa uma necessidade de respeito naqueles que me invejam. A minha linguagem corporal faz as pessoas terem admiração por mim. Ameaças são inexistentes. O medo é inexistente. Eu confio que sou maior que todo tipo de maldade. Eu atraio o bem. A bondade está ao meu redor. Somente pessoas boas e amigáveis estão ao meu redor. Eu encontrei o equilíbrio e a paz. Eu estou em paz. A paz reina na minha vida. Todos me amam e eu devolvo esse amor com mais amor. Eu sou amado e querido por todos que me conhecem. A inveja perde a força quando o assunto sou eu. Eu estou no controle de absolutamente tudo. Eu tenho o poder de cativar qualquer pessoa. As inimizades são inexistentes. Eu só consigo atrair bons olhares. Eu só consigo atrair o que é bom. Eu só consigo atrair o bem. Eu estou blindado. A minha vida
vida está blindada e segura. Tudo que eu conquistei está longe de toda inveja. Tudo que eu sou está longe de toda inveja. Eu desenvolvi imunidade aos olhares maldosos. Os meus inimigos estão cada vez mais conformados com a minha vitória. A minha postura impõe respeito e temor. A minha postura causa uma necessidade de respeito naqueles que me invejam. A minha linguagem corporal faz as pessoas terem admiração por mim. Ameaças são inexistentes. O medo é inexistente. Eu confio e sou maior que todo tipo de maldade. Eu atraio o bem. A bondade está ao meu redor. Somente pessoas boas e amigáveis estão ao meu redor. Eu encontrei o equilíbrio e a paz. Eu estou em paz. A paz reina na minha vida. Todos me amam e eu devolvo esse amor com mais amor. Eu sou amado e querido por todos que me conhecem. A inveja perde a força quando o assunto sou eu. Eu estou no controle de absolutamente tudo. Eu tenho o poder de cativar qualquer pessoa. As inimizades são inexistentes. Eu só consigo atrair bons olhares. Eu só consigo atrair o que é bom. Eu só consigo atrair o bem. Eu estou blindado. A minha vida está blindada e segura. Tudo que eu conquistei está longe de toda inveja. Tudo que eu sou está longe de toda inveja. Eu desenvolvi imunidade aos olhares maldosos. Os meus inimigos estão cada vez mais conformados com a minha vitória. A minha postura impõe respeito e temor. A minha postura causa uma necessidade de respeito naqueles que me invejam. A minha linguagem corporal faz as pessoas terem admiração por mim. Ameaças são inexistentes. O medo é inexistente. Eu confio que sou maior que todo tipo de maldade. Eu atraio o bem. A bondade está ao meu redor. Somente pessoas boas e amigáveis estão ao meu redor. Eu encontrei o equilíbrio e a paz. Eu estou em paz. A paz reina na minha vida. Todos me amam e eu devolvo esse amor com mais amor. Eu sou amado e querido por todos que me conhecem. A inveja perde a força quando o assunto sou eu. Eu estou no controle de absolutamente tudo. Eu tenho o poder de cativar qualquer pessoa. As inimizades são inexistentes. Eu só consigo atrair bons olhares. Eu só consigo atrair o que é bom. Eu só consigo atrair o bem. Eu estou blindado. A minha vida está blindada e segura. Tudo que eu conquistei está longe de toda inveja. Tudo que eu sou está longe de toda inveja. Eu desenvolvi imunidade aos olhares maldosos. Os meus inimigos estão cada vez mais conformados com a minha vitória. A minha postura impõe respeito e temor. A minha postura causa uma necessidade de respeito naqueles que me invejam. A minha linguagem corporal faz as pessoas terem admiração por mim. Ameaças são inexistentes. O medo é inexistente. Eu confio e sou maior que todo tipo de maldade. Eu atraio o bem. A bondade está ao meu redor. Somente pessoas boas e amigáveis estão ao meu redor. Eu encontrei o equilíbrio e a paz. Eu estou em paz. A paz reina na minha vida. Todos me amam e eu devolvo esse amor com mais amor. Eu sou amado e querido por todos que me conhecem. A inveja perde a força quando o assunto sou eu. Eu estou no controle de absolutamente tudo. Eu tenho o poder de cativar qualquer pessoa. As inimizades são inexistentes. Eu só consigo atrair bons olhares. Eu só consigo atrair o que é bom. Eu só consigo atrair o bem. Eu estou blindado. A minha vida
vida está blindada e segura. Tudo que eu conquistei está longe de toda inveja. Tudo que eu sou está longe de toda inveja. Eu desenvolvi imunidade aos olhares maldosos. Os meus inimigos estão cada vez mais conformados com a minha vitória. A minha postura impõe respeito e temor. A minha postura causa uma necessidade de respeito naqueles que me invejam. A minha linguagem corporal faz as pessoas terem admiração por mim. Ameaças são inexistentes. O medo é inexistente. Eu confio que sou maior que todo tipo de maldade. Eu atraio o bem. A bondade está ao meu redor. Somente pessoas boas e amigáveis estão ao meu redor. Eu encontrei o equilíbrio e a paz. Eu estou em paz. A paz reina na minha vida. Todos me amam e eu devolvo esse amor com mais amor. Eu sou amado e querido por todos que me conhecem. A inveja perde a força quando o assunto sou eu. Eu estou no controle de absolutamente tudo. Eu tenho o poder de cativar qualquer pessoa. As inimizades são inexistentes. Eu só consigo atrair bons olhares. Eu só consigo atrair o que é bom. Eu só consigo atrair o bem. Eu estou blindado. A minha vida está blindada e segura. Tudo que eu conquistei está longe de toda inveja. Tudo que eu sou está longe de toda inveja. Eu desenvolvi imunidade aos olhares maldosos. Os meus inimigos estão cada vez mais conformados com a minha vitória. A minha postura impõe respeito e temor. A minha postura causa uma necessidade de respeito naqueles que me invejam. A minha linguagem corporal faz as pessoas terem admiração por mim. Ameaças são inexistentes. O medo é inexistente. Eu confio que sou maior que todo tipo de maldade. Eu atraio o bem. A bondade está ao meu redor. Somente pessoas boas e amigáveis estão ao meu redor. Eu encontrei o equilíbrio e a paz. Eu estou em paz. A paz reina na minha vida. Todos me amam e eu devolvo esse amor com mais amor. Eu sou amado e querido por todos que me conhecem. A inveja perde a força quando o assunto sou eu. Eu estou no controle de absolutamente tudo. Eu tenho o poder de cativar qualquer pessoa. As inimizades são inexistentes. Eu só consigo atrair bons olhares. Eu só consigo atrair o que é bom. Eu só consigo atrair o bem. Eu estou blindado. A minha vida está blindada e segura. Tudo que eu conquistei está longe de toda inveja. Tudo que eu sou está longe de toda inveja. Eu desenvolvi imunidade aos olhares maldosos. Os meus inimigos estão cada vez mais conformados com a minha vitória. A minha postura impõe respeito e temor. A minha postura causa uma necessidade de respeito naqueles que me invejam. A minha linguagem corporal faz as pessoas terem admiração por mim. Ameaças são inexistentes. O medo é inexistente. Eu confio que sou maior que todo tipo de maldade. Eu atraio o bem. A bondade está ao meu redor. Somente pessoas boas e amigáveis estão ao meu redor. Eu encontrei o equilíbrio e a paz. Eu estou em paz. A paz reina na minha vida. Todos me amam e eu devolvo esse amor com mais amor. Eu sou amor.